Estamos aqui na Beauty and Barber. Estamos aqui entrevistando a Dijane e a Cássia. Cássia, o que aconteceu aqui nessa manhã? Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Cássia, faço parte da equipe Beauty and Barber. E a gente já fez algumas matérias. Hoje a gente está aqui maquiando e fazendo um penteado das meninas que são candidatas ao Musa 2017. Se você não fez a sua inscrição, ainda dá tempo, pode fazer. Se eu não me engano, vai até o dia 5 do próximo mês. Dá tempo de você fazer e vir participar também junto com a gente. Isso, Dijane, fala mais um pouquinho pra gente o que aconteceu aqui hoje e o que vocês estão esperando, né, desse projeto de vocês. Bom, hoje aconteceu a produção das meninas, né? E o que a gente espera? A gente espera que seja um sucesso e eu acho que vai ser um sucesso. A gente já fez a primeira matéria, essa é a segunda aqui com eles, né, e a gente está vendo, né, muita gente bonita, profissionais, qualificados. A gente vai estar também mostrando um pouco de fotos, né? Fotos, como é que está qualificação, não sei como é que vocês falam, de pessoas que vão estar, as meninas vão estar vindo, se inscrevendo, né? E alguma alguém que vai julgar, alguém que vai qualificar as meninas, como é que funciona isso na íntegra? Então, as meninas, elas vão se inscrever no site, já está disponível no Facebook da gente aqui do salão, o site para que todas as meninas possam se inscrever, não tem limite de idade e também não tem limite de região, você pode participar mesmo sendo de um outro lugar. Daí o Anderson e a sua equipe vai fazer a triagem das meninas e aí ele vai escolher as meninas e essas meninas que forem escolhidas vão vir para cá e a gente vai fazer essa produção, esse dia de produção, e aí vão fazer várias fotos. É bem legal, até para divulgação da própria menina, a candidata, elas vão fazer várias fotos e vai ser legal, é um book, é diferente, é um concurso novo, é uma coisa nova em Búzios e tem várias coisas legais que elas vão ganhar no final do concurso. Então participe, venha, conheça a nossa equipe, conheça o nosso espaço, conheça o Musa 2017, venha participar. Dijane, eu vou pedir para você falar um pouco desse local, tá? Que a gente já viu que é um lugar lindo, né? Um lugar, a localização também maravilhosa, tá? E você também deu o endereço para que as pessoas possam conhecer. Sim. O nosso espaço é o Beauty and Barber. Ele fica na Estrada da Usina Velha, número 350, loja 7. E é destinado para meninas e meninos. Então, tem lugar para os meninos também. Tem. Barba, corte masculino, tudo. Isso aí. A gente vai continuar ainda com a matéria, tá? Fique conosco. Nós estamos aqui no centro de Búzios, na Praia do Canto, na mansão Vila Romana, e vamos entrevistar o Anderson, que é o mentor da Musa Búzios 2017. Anderson, fala um pouco como surgiu essa ideia. Então, a ideia é o quê? É dar oportunidade, né, a novos talentos, né? É aproveitar o glamour de Búzios, né, a visibilidade que Búzios traz, né, e dar oportunidade aí a novos, não só novos, mas a talentos, a pessoas que estão aí no mercado, né, como modelos, né, querem ser apresentadoras, ou que têm um sonho, né? Então é uma porta para esse sonho. Então o que a gente quer é isso, é mostrar essas pessoas para o mundo, né? E aí uma oportunidade pode surgir, né? E Búzios, né, é isso, né? É uma cidade onde todo mundo quer saber o que está acontecendo, é uma cidade alegre, é uma cidade bonita, é uma cidade com glamour. Isso é Búzios, isso é Musa Búzios. Esse é o primeiro? É o primeiro que você faz agora, 2017? É o primeiro. Anualmente nós vamos ter, né? Vai ser a nossa primeira musa. Mas todo ano a gente vai ter a eleição da nova musa. E o que, que você está sentindo? Tá? Já tem um início, já deu para ver alguma coisa? Está gostando do que está vendo? Estão vindo pessoas, modelos no porte que vocês esperavam, né, para esse evento? Está surpreendendo muito, o interesse é grande. Muita gente, né, do mercado, ou que quer entrar, ou apenas que tem um sonho, está, né, se inscrevendo. A gente tem tido muitos apoiadores e, quer dizer, o evento cresce a cada dia. Tenho certeza que vai ser um sucesso. Tem que participar, não pode ficar de fora. É uma oportunidade para todos.
E como é que faz? É, tem tempo ainda de se inscrever? E se tem tempo, como é que as meninas fazem? Então, tem tempo sim. Para se inscrever é fácil. É só acessar o site www.musabuzios.com e lá você se inscreve, entendeu? É, a inscrição é gratuita e fácil de fazer. Anderson, muito obrigado por essa entrevista. Ah, eu que agradeço. A TV Búzios, né? Tá aí sempre presente. Isso, a TV Búzios vai continuar, todos os eventos da Musa Búzios. Nós estamos cobrindo todas as coisas para que você tenha tudo que está acontecendo na moda em Búzios. E a TV Búzios vai estar junto com você. Continue, tem mais matéria ainda. Estamos aqui com o fotógrafo desse projeto, que é o Musa Búzios 2017, nosso amigo Elísio Figueiredo. Elísio, obrigado por essa entrevista. Obrigado a você, estão dando esse apoio. É, todo evento hoje em dia, se não tiver apoio da mídia, se a mídia não tiver participado, a coisa não acontece. Esse cara é um pioneiro, né? Aqui em Búzios, todo mundo conhece, não precisa apresentar. É uma parceria bonita, né, Elísio? A gente vê um local de evento maravilhoso, né? A sua parceria na fotografia, o Anderson também, que é um cara profissional. E o que você espera disso tudo? É um evento de moda, né? Onde vai se eleger a Musa Búzios. Eu acho que a gente não tem há muito tempo uma referência de musa para a cidade. Eu acho que a musa mais recente que eu tenho em mente é a Alexia Deschamps, né? Uma musa de Búzios. Mas uma coisa assim que é porque a Alexia é de Búzios, cresceu aqui, né? Quando vinha a gente para cá, a Alexia estava aí, né? A gente vinha eu, Cláudia Raia, o Sérgio Malandro, e a Alexia já estava em Búzios porque a mãe dela tinha casa e tem até hoje na Rua das Pedras. E aí acaba a Alexia tendo esse título que é um título dado a ela por naturalidade. Eu acho que a disposição do Anderson em criar o concurso Musa Búzios é fundamental. É uma cidade turística, uma cidade com uma exposição muito grande, né? E eu acho que toda menina que participar do Musa Búzios, ela já está ganhando na participação. Se ela souber usar a imagem dela como participante do concurso Musa Búzios dentro de toda a rede social, dentro dos canais de YouTube, ela tem uma resposta muito positiva para a imagem dela, se ela tem uma pretensão de ser modelo. Se ela não tiver uma pretensão de ser modelo, seja só uma realização pessoal, a exposição dela também vai ser muito grande, né? Eu acredito que todas devam trabalhar, devam divulgar muito a participação delas nesse evento, porque a rede social hoje também soma muito para todos os eventos, né? E acreditem, vai estar somando, vai estar o empresário, dono de sua marca, vendo essa menina despontando e de repente ele a vê e diz, eu quero essa imagem vinculada à minha marca. E a maneira dele ver uma menina é nesses concursos, participando desse concurso. Às vezes a garota não ganha o concurso e ela é contratada para uma campanha publicitária. Então eu acho que é uma iniciativa muito boa do Anderson, né? Eu espero que dê muito certo. É um concurso com uma marca muito forte, que é Búzios, e que ele teve essa coisa maravilhosa de ver isso, de notar e se enganjar e estar se doando nesse evento, né? Que eu espero aí que todas as universitárias que estão aí assistindo a gente possam entrar no concurso Musa Búzios e a gente tenha aí uma resposta positiva. É isso, Elísio. Muito obrigado. Nada. Obrigado a vocês. Que a TV Búzios continue aí com o sucesso que ela está conquistando, né? Com toda a dificuldade que a gente tem de mercado hoje, mas que ela continue. Búzios precisa da TV Búzios. Estamos
estamos aqui com uma das candidatas, a Gabriela. Gabriela, eu vou te fazer uma pergunta bem óbvia. O que te levou a se inscrever na Musa Búzios 2017? Oi. Na verdade, sempre foi um sonho seguir essa carreira de modelo fotográfico, na verdade, porque eu não tenho tanta altura. E por ser uma cidade maravilhosa, bem frequentada por gente de todo mundo, então eu resolvi tentar, né? Isso, tem que tentar, né? Todo sonho tem que correr atrás de sonho, né, Gabriela? Então eu vou te pedir um favor, que você possa animar, chamar as meninas ainda que têm esse sonho com você, mas que tá só olhando, né? Faz um convite para que elas possam vir também. Meninas, se inscrevam, ainda dá tempo para se inscrever. Se não me engano, vai até o dia 5 só. Então corre e se inscreva, porque é uma ótima oportunidade. É isso aí, ouviu? A Gabriela já fez isso, né, Gabriela? Obrigado pela sua participação. Tchau, tchau. É isso. Estamos aqui na Casa Vila Romana, onde está sendo o preparo, né, para Musa 2017, Musa Búzios 2017. Foram feitas várias fotografias e o cenário é maravilhoso. Eu quero saber dessa parceria sua com a Musa Búzios 2017, de você estar cedendo esse lugar. Ai, eu tô muito feliz. Primeiro porque eu fui convidada para ser uma das juradas, né? Prestigiar essas meninas lindas que a nossa cidade tem para mostrar pro mundo. Bom, a nossa parceria é o seguinte: Búzios, além de ser um lugar fantástico, um lugar que é maravilhoso para as pessoas conhecer, é um lugar que tem mulheres lindas, pessoas lindas, restaurantes lindos e agora o espaço da Casa Vila Romana, que é um local muito direcionado para os atores da Globo. E a nossa parceria é que todos os jurados, que alguns são globais, eles vão ficar hospedados aqui também, na casa. Eu sempre recebo o pessoal da Globo aqui. Eu estou muito feliz por estar participando do Musa Búzios 2017. Acho que vai ser um sucesso. E você, então, vai estar como jurada, né, desse evento. Eu fui convidada para ser jurada, gente. Eu espero ser sincera, né, na mulher mais bonita. E mulher sabe quando a outra é bonita mesmo, não é verdade? Tem que concordar, quando é bonita, é bonita. Quando é bonita, é bonita. E eu quero ser justa. Eu quero escolher a melhor. Eu quero que ela seja Miss Búzios, Miss Mundo, Miss Tudo. É por isso que te convidaram, né? Te escolheram. Eu quero te agradecer, Érica, né, por nos aceitar aqui, estar dando essa entrevista. Muito obrigado mesmo. Você já é uma parceira da TV Búzios, né? Obrigada, sou parceira. Eu amo vocês, ó. Um beijo, turminha. É isso, eu sou Alex Sheik, da TV Búzios.com, canal 10. Obrigada.